12:01. Você que faz parte do Clube da Fraternidade, acompanhando diariamente a nossa programação pelos 1400 AM, nos ajudou a colocar este programa no ar. Obrigado, Rádio Rio de Janeiro e você, construindo uma sociedade melhor. No ar, Clube da Fraternidade. Um programa dirigido aos ouvintes e cooperadores da Rádio Rio de Janeiro. Apresentação, Roberto Vitorino. Olá, amigo ouvinte, amigo acompanhante pelas redes sociais que nos assistem, nos ouvem. Estamos de volta com o Clube da Fraternidade, o nosso programa de prestação de contas, de informações, para você, principalmente, contribuinte, mantenedor da programação da nossa Rádio Rio de Janeiro. É sempre bom nós estarmos juntos e eu procurando buscar as informações de interesse geral e passar um pouco daquilo que nós fazemos aqui na nossa rádio, um pouco dos nossos bastidores, dos nossos projetos, para que você fique bem informado. Nós, aqui na rádio, nós estamos como um instrumento para levar a boa nova ao mundo. Então, a mensagem cristã espírita é que é o nosso grande objetivo. E, na nossa atualidade, nós temos algumas necessidades e ao longo do nosso programa nós vamos trazer essas informações e os nossos esclarecimentos. Nós estamos nas redes sociais e nós temos aqui o nosso WhatsApp, o 984-867633. Temos o nosso telefone fixo, 3386-1400, e nós estamos aguardando aí a sua mensagem, a sua informação, a sua reclamação, a sua sugestão. Tudo isso é importante para nós. Entre em contato conosco, registre a sua ideia, o seu pensamento, para que a gente possa acompanhar. E com as suas sugestões a gente vai melhorando a nossa programação, a gente vai melhorando a nossa capacidade de transmitir a mensagem do Cristo. Nós, aqui na rádio, nós temos como objetivo semear o bem, nós e você. Então, com esse pensamento de que nós estamos buscando sempre semear o bem, nós vamos lembrar aquela nossa frase de reflexão, que eu estou trazendo ela quase como um mantra para todos os nossos programas, que é para a nossa vida, para o nosso dia a dia e para a nossa reflexão. Não há nada impossível, pois os sonhos de ontem são as esperanças de hoje e podem se converter em realidade no amanhã. Lá atrás, no tempo, um irmão nosso sonhou que um dia os espíritas teriam uma rádio. E ele colocou na prática, se reuniu com muitos companheiros, e daí surgiu a nossa Rádio Rio de Janeiro. Esta nossa rádio que constantemente passa por dificuldades financeiras, principalmente, porque os espíritas, muitos dos nossos companheiros espíritas, ainda não entenderam a importância da nossa rádio. A nossa rádio ela tem características bem diferentes das demais rádios. Por ser AM, nós temos um alcance relativamente limitado. A tecnologia hoje, ela reduz o campo de ação
do nosso sinal. Mas com essas esperanças, nós trabalhamos bastante e continuamos trabalhando para converter, né, em realidade aqueles sonhos e levar a mensagem cristã espírita para o mundo todo. E aí surge a nossa rede social, o nosso site. E nós temos tido um esforço muito grande da nossa equipe para colocar todos os programas, as informações, tudo que é possível ser colocado à disposição de você, nosso ouvinte, você que nos acompanha constantemente. Então nós estamos convertendo em realidade tudo aquilo que foi sonhado e todas aquelas esperanças que nós tivemos ao longo desses anos todos que a nossa rádio está no ar. Procuramos sempre nos modernizar, procuramos sempre estar dentro das mídias com o que há de melhor. E, volto a dizer, com o nosso diferencial de divulgar, além do entretenimento, além da informação, levarmos a doutrina cristã espírita na sua maior pureza possível. É uma missão muito nobre, não é fácil, e hoje a gente conta com você que contribui com o Clube da Fraternidade, que é o nosso mantenedor, com os seus recursos, com as suas boas vibrações, com as suas orações, para que a gente permaneça nessa nossa tarefa. Agora, nós temos um corpo de funcionários permanentes, profissionais, que dão realmente condições de que a gente possa fazer um trabalho de qualidade. E temos uma equipe de conselheiros, de diretores, todos voluntários, e ainda temos como voluntários muitas pessoas. Temos alguns que nos ajudam em atividades internas, temos pessoas que nos ajudam na programação dos programas espíritas, nós temos os nossos debatedores, nós temos os nossos apresentadores espíritas. Então é uma equipe realmente muito grande e sem esses voluntários, certamente nós não conseguiríamos manter o padrão que nós conseguimos e não conseguiríamos manter no ar com essa qualidade que a gente vem buscando ao longo desse tempo todo, né? 47 anos, estamos indo para 48. Né? Então o tempo passa, as missões aumentam, as tarefas aumentam, mas felizmente os companheiros que já entenderam estão participando ativamente conosco, trabalhando conosco como voluntário, contribuindo, orando, como eu sempre digo, para que a gente continue firme. E dentro dos sonhos que vão se tornando realidade, nós temos um novo projeto que está nas redes sociais, foi lançado recentemente, Nos Passos de Jesus. Este programa é um programa curto, só está nas redes sociais e ele é uma palavra de carinho que a gente traz buscando a essência dos ensinos de Jesus, né, o nosso mestre guia da humanidade, através do livro Palavras de Vida Eterna, do nosso irmão Emmanuel, através da psicografia de Chico Xavier. Então essas mensagens que estão sendo veiculadas duas vezes por semana, na segunda e na quarta-feira, nós temos lançado, e elas agora estão disponibilizadas para você que é cadastrado através do nosso WhatsApp. Então, se você entrar no nosso WhatsApp, você será cadastrado e vai passar a receber este programa Nos Passos de Jesus diretamente no seu WhatsApp. E você que não é cadastrado pode entrar nas nossas redes, vai ver no Facebook, vai ver no YouTube, e nós estamos veiculando essa mensagem muito importante e de muito otimismo, de muita esperança para todos nós. Então eu gostaria de pedir que vocês realmente compartilhassem essas mensagens, que divulgassem
para todas as pessoas, porque as mensagens elas são, vamos chamar uma palavra que eu não gosto muito, chama-se ecumênicas. Mas é uma mensagem para todas as pessoas, independente de religião, independente de qualquer credo ou de não credo, não importa, né? A pessoa, são mensagens de otimismo, mensagens de esperança, mensagens que confortam, e eu acho que elas são válidas para todos. Divulga, contribua com mais essa divulgação, e você que ainda não se cadastrou, entra no nosso WhatsApp, se cadastra e vai receber diretamente no seu smartphone, que vai lhe dar mais um conforto. Uma outra maneira de se participar, nós temos o nosso Clube da Fraternidade e a gente tem pedido às pessoas para que contribuam. Mas mais importante do que a contribuição, eu acho que a gente precisa ter o cadastro de cada um, de vocês contribuintes, de vocês mantenedores. Por que é importante esse cadastro? Porque através dele, nós daqui da rádio, da nossa fundação, nós temos um canal direto com vocês. Então nós podemos enviar uma cartinha de saudação, nos aniversariantes do mês a gente costuma mandar uma mensagem. Nós podemos selecionar alguns, sortear, enfim, criarmos promoções diversas em que você que está cadastrado poderá ter descontos, você poderá receber algum mimo, alguma pequena lembrança. Enfim, nós temos que manter esse contato através do cadastro. Eu posso fazer através da equipe, podemos fazer perguntas, vocês nos responderem. Então, abrir um canal real de comunicação e o cadastro é o melhor meio. Então, você pode se cadastrar, você que ainda não é cadastrado, pelo telefone. E o telefone direto é o 3386-1422. Todos os nossos telefones aqui no DDD 21. É importante porque você que está fora do Rio de Janeiro poder se comunicar conosco. Então, 21-3386-1422. Vai falar diretamente com o nosso representante hoje lá no Clube da Fraternidade, é o nosso Cristiano, e que vai receber a sua ligação e vai lhe passar as informações e preencher o seu cadastro. Nós temos agora também neste mesmo número, 21-3386-1422, nós temos agora o nosso WhatsApp. E temos ainda a oportunidade de cadastrar através do Facebook. Você acessa o perfil oficial @ Rádio Rio de Janeiro 1400 AM e clica em Faça Parte. Ali você vai clicar, vai aparecer o caminho para que você se cadastre. E ainda pode se cadastrar através do site www.radioriodejaneiro.am.br. E lá no site, além de você se cadastrar, você vai tomar conhecimento de tudo que a gente realiza aqui na nossa rádio. E através desse cadastro, você vai informar a maneira que você pretende contribuir. Então hoje nós temos quatro maneiras bem claras de contribuição. A primeira delas, você fez o cadastro. No mês seguinte você vai receber um boleto mensalmente, vai receber esse boleto através do correio. Se você cadastrou um e-mail, vai receber através do e-mail. E com esse boleto você pode fazer a sua contribuição em qualquer casa lotérica, em qualquer agência bancária, de tal maneira que esse recurso vai chegar até nós. Uma outra opção, o depósito direto ou a transferência em qualquer uma das contas que nós temos em quatro bancos, no Banco Bradesco, no Banco Itaú, na Caixa e no Banco do Brasil, através do nosso CNPJ. Então, essas informações estão claras no nosso site
o número da conta, para facilitar ir lá o nosso CNPJ. E ainda através do site, você pode escolher o sistema do PagSeguro, em que você acessa o nosso site e lá no Contribua, você escolhe o PagSeguro e vai fazer o débito, o crédito através do seu cartão de crédito. E a outra opção, da mesma maneira, no PayPal. São aplicativos que também recebem a contribuição e repassam para nós. E com isso nós estamos buscando abrir a maior facilidade para que você possa contribuir e participar conosco dessa grande corrente para manter a nossa rádio no ar. Aqueles que optaram em fazer depósito e transferência e não se cadastraram, e muitas pessoas têm feito isso, alguns até cadastraram no banco para fazer o depósito já automático, né, regular, eu gostaria e faço o pedido realmente que também se cadastre, como eu falei antes, para que você possa ter um contato conosco e nós temos uma ideia real de quem são as pessoas que estão trabalhando junto conosco, quem são os integrantes do Clube da Fraternidade. E entre algumas atividades, nós estamos agora nos preparando para mais um evento importante em que a rádio está capitaneando, mas sem o auxílio de toda a equipe nós não conseguiríamos. Nós estamos preparando para mais um show. A Música Espírita Está no Ar, número 2. Esse show vai acontecer no dia 19 de maio, às 14 horas, é um domingo, no Grupo Espírita Regeneração, Casa dos Benefícios, ali na rua São Francisco Xavier, número 609, 609, no Maracanã. Um local de fácil acesso. E nesse evento, nós contamos com os companheiros Carlinhos Conceição, o Grupo Samaritanos e o Robson Ribeiro. Então, música de qualidade, música espírita, momentos em que nós vamos nos confraternizar. A rádio vai estar lá amparando todo o evento. Vamos estar com a nossa barraca. Lá você pode se inscrever no clube, pode pegar material para divulgação. Enfim, podemos trocar ideias e conviver ali uma tarde bastante agradável, da mesma maneira que foi o Música Espírita Está no Ar no ano passado, o número 1. Agora, o importante, reserve o seu convite, porque a lotação é limitada. Então, é importante entrar em contato. Através do site, vocês vão encontrar lá a lista das casas credenciadas que já estão com os convites à disposição e vocês possam conseguir o acesso lá no dia. Nós temos aqui alguns agradecimentos e eu vou começar pela Assistência Cristã Espírita Paulo de Tarso, a nossa instituição mãe, que lá começou todo o projeto da rádio e veio a se viabilizar, né? Hoje dirigido pelo nosso irmão Jonas, e eles tiveram o almoço fraterno agora no dia 7 e as pessoas que lá estiveram contribuíram para a manutenção da nossa rádio, e o Jonas já nos repassou o recurso, e nós queremos então agradecer a assistência e todos os nossos irmãos e irmãs que lá estiveram e participaram com a sua contribuição diretamente para nós. O outro agradecimento para nosso pessoal de Nilópolis, o Movimento Espírita de Nilópolis, às vezes a gente quer correr e atropela. O Movimento Espírita de Nilópolis, o Lidiênio, nosso conselheiro também, ele também recolhe esses recursos, chega até a mão dele e ele nos repassa. Então nós recebemos também a contribuição mais uma vez e o nosso muito obrigado. São companheiros que religiosamente todo mês
mandam a sua contribuição e nós estamos aqui prontos para divulgar, fortalecidos, né, com essas contribuições. E nós fizemos a campanha para novos contribuintes. Tivemos realmente no mês passado quase 270 pessoas se inscreveram. Nós enviamos os boletos e hoje nós já estamos com praticamente 50% dos boletos que as pessoas já contribuíram. Isso nos alegra e nos fortalece, porque a gente pode ficar mais tranquilo. O Caio está até rindo aqui, né, Caio? Garante que a gente não vai ficar no sufoco, né? Porque realmente tem momentos que o coração aperta, mas a gente confia, a gente ora, pede ajuda e a ajuda sempre chega e chega na hora certa. E esses companheiros estão cadastrados, já estão contribuindo também e estamos todos juntos mantendo a nossa corrente cada vez mais forte, para que a gente possa levar a mensagem de Jesus a todos os corações, a todas as mentes. Então a nossa tarefa é exatamente essa. Mas nós queremos a sua contribuição ainda, muito importante, na divulgação. Se você já é um participante, muito obrigado. Mas divulgue. O nosso trabalho precisa ser divulgado. As nossas notícias são notícias boas. Os nossos programas são programas que elevam, que fazem refletir, ajudam as pessoas nos seus momentos de crise, principalmente aqueles que não conseguem ir a nenhum templo, não conseguem ir à nossa casa espírita. Então, é importante que esse nosso trabalho chegue ao maior número de pessoas. Então, seja um divulgador. Convide as pessoas para conhecerem a nossa rádio, entrarem no nosso site, de tal maneira que as pessoas, conhecendo o nosso trabalho, elas possam também usufruir dessas benesses e, ao mesmo tempo, poderem, aqueles que quiserem, contribuir para que a mensagem do Cristo chegue a cada vez mais pessoas. E continuamos recebendo adesões. Convide as pessoas para conhecer e convidem para contribuir, de tal maneira que a gente consiga cada vez mais levar a mensagem mais longe, para mais pessoas, e a nossa tarefa, que começou com Paulo de Tarso, de divulgar a doutrina cristã, ela seja levada a efeito cada vez mais e mais longe, para mais pessoas. O nosso tempo está acabando, então nós queremos agradecer a você, dizer que estamos juntos e muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Clube da Fraternidade, um programa dirigido aos ouvintes e cooperadores da Rádio Rio de Janeiro.